caí, morri. Vai, só fica aí. Isso, tá me revivendo já. I'm back. Ok, let's go. Ah não, ainda não... Calma, chupi. E agora? Olha lá, o B. Ainda vai despistolinha mesmo? Tu vai despistolinha mesmo? Beleza, vambora, let's go. Let's go. You ready? Tá pronto? Matei, vamos. Não tem nada por aqui, rapaz, vamos. Essas bichas não param de vir, não. É, pô, é o B. Bota a arma pra baixo pra amarrar. Caralho. Na cabeça, headshot. Quando eu atiro na cabeça, faz um barulho. Morri. O cara tava com rifle do caralho. Vem, ele tá ali. Ele tá dentro. Isso, aí é onde tu tá mirando. Chega aqui pertinho, vem, calma. Ah, lá em cima, em cima. Calma, calma. Atrás de tu agora. Pronto, eu vivi. Let's go. Valeu, chupeta. Vem. Pega munição aí, vem. Porra, vagabundo. Alright. Tô aqui pegando, hein. Certo o quê? Alright, let's go. Vambora. This way. Daquele lado lá. Vai, a gente vai se encontrar. Deixa os caras atirar. Tá morto. Pegamos? Agora a gente tem que voltar. Agora a gente tem que voltar. Ok, tô tentando. A minha energia tá muito ruim. Ai. Tu corre muito rápido, como é que tu faz pra correr tão rápido assim, cara? Ah, tá. Ah, é, pra botar a arma pra baixo, né? Caralho, tu caiu.
Quantos segundos tem? 56. Porra, vai por esse caminho mesmo? Beleza, vambora. Let's go. It's here, né? Tá aqui, pronto. Agora tem que esperar. Victory. Boa. Gravei bonito, agora eu vou tirar o move.